Ai, mano, não acredito que ela sem bala, velho. É que eu tô nisso? Ah, mano, tá vendo? Não acredito que você ainda não conhece esse energético maravilhoso da Reload, então se liga só. Ele é zero adição de açúcar, 100% saudável, contém 13 componentes que vão estar aumentando seu foco, concentração, performance e energia. Ele é levemente gaseificado, muito bom, mano. E pra você que tem uma rotina puxada, né, com trabalho, estudos, joga bastante, faz muitas horas de live ou treina, pratica esporte aí, exercício físico, ele vai estar auxiliando também nessa área dos treinos, tá? Então, mano, eu tô tomando há mais de meses, posso dizer pra vocês que se hoje eu consigo desempenhar o meu 100% na rotina, é graças ao Reload. O link tá aqui na descrição, corre lá pegar o de vocês. Salve família, só passando pra avisar vocês, mano, que eu abri uma vaquinha pra mim tá conseguindo pegar o meu Play 5 aí no lugar dessa belezura aqui, né, mano, meu Xbox Series S, trocar por um Play 5 pra mim poder tá começando as lives aqui no YouTube e tá melhorando a qualidade dos vídeos também, beleza? Então, mano, quem sentir no coração e puder ajudar, eu agradeço muito, tá? Vou tá deixando a chave Pix aqui na tela. Mano, qualquer valor vai ser muito bem-vindo e desde já eu sou muito grato, tá? Pra gente poder começar as livezonas aqui no YouTube e melhorar a qualidade dos vídeos, como eu falei também. Fechou? Então é nóis, curtam o vídeo e tamo junto. Você é ruim, bot. Que isso? Desumilde, tá? Fala a verdade, assim, é desumilde. Esse cara tá morto. Corre, tá morrendo. Mano, olha o cartão Pedro. Ah, foi ajudar o Blood me explodindo. Me ajuda, guys! Tem chance, já. Ainda tem gente do seu esquadrão fora da zona segura. Mano, vai se fuder, mano. Que? Que? Que isso, moleque? Tem cara aí, velho? Quase que eu morro, mano. O boneco caiu carregando a arma. Tem cara aí no posto aí, ó, em cima. Olha, tô falando, cara. Mano. Tem alguma coisa de errado nesse jogo, velho. Não errei um tiro no cara, mano. O cara me matou primeiro, velho. Aqui embaixo, aqui de mim, velho. Não faz sentido isso, velho. Peguei um. Ó, tá muito cara. Peguei outro também. Peguei dois aí. Das costas aí, velho. Ai, mano, não acredito que tava sem bala, velho. É que eu tô nisso? Tem um cara dando snipado aqui, nem. Mano. Peguei lá no fundo. Mano, olha o que o Marco Nex vai tá, viado. Ah, mano, tá, velho. Derrubei lá, Samu, cara, lancha de mal lá. Ah, tá, muito cara, nem russo, nem Troy. Aí em cima aí, Troy, aí em cima. É, não, não dá, não vai cortar, não, velho. Tá, tá. Cara, não dá, velho. Olha o tiro aí, encaixo, a escada. Já achei o resto. Olha lá. Peguei um com você, Troy. Ô, Troy, foca no play, cara. O cara tá sem, o cara tá de negócio. Eu te ajudo, vamos. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Peguei um, guys. Não, jogou sem tech, tem outro time, tá? Tá. Tá top aí, o outro time, não. Eu tô muito lagado, sei, mano. Meu Deus, meu boneco tá teleportando, velho. É top, outra. Olho no céu. Ó, você. Fica alguém junto comigo aí, por favor, mano. Eu tô muito lagado, cara. Vem com você. Caralho, achei que eu tivesse de. Como é que fala? Tem cara aqui em cima, aqui de onde eu tô, mano. É um time todo. Achei que eu tivesse de. Agora os caras já ouviram nós. Agora peguei um barulho, mano. Pulou um aí, ó. Boa caçada. Dois, pulou. Derrubei. Eliminado. Usa uma batata pra. Tem que nem chegando baixo aí. Insurgência quase acabando. Peguei mais um, Troy. Mano, um tiro aqui, mano. Tem cara aqui comigo, velho.
Peguei um aqui. Não dá. Tá em cima, rapaziada. Vai morrer pro gás, tiro top. Vai morrer pro gás. Ele vai sair, ele vai ter que sair, relaxa. Se ele sair, eu pego. Aqui, ó. Pega e tal, já. Mata. Eu tô muito lagado, pera aí, que eu tô muito lagado, mano. Tá pegando telhado, calma aí. Só dá uma segurada, guys, só dá uma seguradinha. Não. Cadê o cara que se... Quebrei telhado, ó. O telhado não, do PQD. Virando do PQD, quer uma água aí, ó. Tem cara aqui dentro, Blood, aqui embaixo de você, aqui, ó. Dois, três. É, embaixo de mim, eu tô ouvindo mesmo. Já tá os caras daqui. Eu não sei. Por onde sai aqui a rotate deles? Eu não sei, mano. Sai lá, sai atrás de mim. Ó, tem cara na loja, velho. Gás se movendo. Bom, vou jogar por baixo. Loja aí na frente? É. Pinga aí se conseguir. Aqui, ó. Tô vendo aqui. Levem seu esquadrão pra zona segura. Ninguém pode ficar pra trás. Consegue mirar em mim? Mas não vai dar certo, cara. Tô chapando. Tem cara na esquerda, rapaziada. Esquerda tem. Lá de fora do muro aí. Não precisa botar os caras, tem esse ping aqui. Quebrei um, skin de coelho quebrado. É os caras que tava aqui embaixo. É tudo ruim, pode ir, mano. Vou matar a fúria. Poxa, tem sniper. Nossa, eu não tive nem perdido. É muito cara, velho. Aqui, ó. Peguei um no ar. De 12, tá? Peraí, Samuca, não é solo. Deu bem, Samuca, um. Deu bem outro. Tem mais um de vida, pô. Morto. Tem cara mirado. Ônibus. Ô, oh, tem bala de SMG? Acabou minha bala, mano. Tá zerado. Eu tô de sniper. Se eu conseguir sniper e derrubar, vocês vai, tá? Pera aí. Tem mais bala no caminho. É atrás do busão que tá? Fala comigo. É atrás do murinho aqui, ó. Não, tá aqui, ó. Aqui, ó. No murinho aqui, ó. Você vai pegar ele muito chapando, viado. Errei, mas pera aí que tá safe ainda. Vou tentar aqui passar. Vou tentar passar direito e derrubar um. Calma aí. Vou tentar passar direito e derrubar um. Peguei um, tá? Tá encurtando um pouco, pera. Tá. Pera aí. Ah, é o último. Cara, jogar essa aqui mais uma. Puxar o último aí, velho. Nossa, que canseira jogar de sniper no Ressurgência, tá, mano, atualmente, velho. Never made eye contact, baby tell me what is that? Did you ever knew that I was always there behind your back? Love takes